festiva e com júbilo que os cristãos católicos cantaram durante a festa da padroeira. Com Santana, animemos a fé das crianças na comunhão, participação e missão, foi o lema da celebração eucarística e litúrgica em que 66 fiéis receberam o sacramento da confirmação. Eu pude sentir a presença do Espírito Santo descer sobre mim quando eu recebi a confirmação. Finalmente eu renovei a minha fé e espero ser uma nova pessoa. E com a ajuda do Espírito Santo eu vou conseguir ser uma pessoa melhor para ajudar a crescer também a minha comunidade. A liturgia da palavra foi ao encontro da parábola da semente, extraída do Evangelho de Jesus Cristo no livro de Mateus, capítulo 13, versículos 1 a 23. Na parábola, o Senhor apresenta quatro tipos de terreno. Aquele à beira do caminho, o terreno pedregoso, o terreno com espinhos e a boa terra. A intenção do Senhor é levar os seus ouvintes, que se mostraram ter corações duros e ouvidos surdos, a voltarem-se cada um sobre si mesmo e meditar sobre que tipo de terreno é a sua vida. Durante a sua homilia, Dom Maurício Camuto, bispo da Diocese de Caxito, apelou aos fiéis a serem homens e mulheres semelhantes à terra fértil, que recebe a semente, que é a palavra de Deus, e dá bons frutos. Convertemo-nos diante dos ensinamentos de Jesus, mudamos de vida, mudamos de atitudes em relação a nós mesmos ou em relação ao próximo. Que fruto dás? Que fruto produzes? Tu que não comungas, tu que não te casas e continuas sem comungar e sem te casares, sai ano, entra ano e continuas na mesma. A festa da paróquia é uma antecipação da peregrinação diocesana que este ano será celebrada no dia 30 do corrente mês. De facto, a diocesana deveria ser o próximo domingo, no dia 23, mas em função da ordenação episcopal do bispo do Sumbe, que será no próximo domingo, pôs-se a festa da diocese para o dia 30. No Pengo, centenas de fiéis provenientes de vários pontos do país e não só, e alguns membros do governo da província, participaram com júbilo da festa da paróquia de Santana, em Caxito.